Beleza, pessoal? Então, continuando, a gente está falando a respeito das normas da ABNT para referências bibliográficas. A norma da ABNT que a gente está estudando é a norma da ABNT 6023, especificamente para referências. A gente já viu a referência de monografia tipo livro, a gente já viu a referência de monografia tipo trabalho acadêmico, que é a clássica monografia, e agora a gente vai ver a monografia do tipo dicionários, tá? Então vamos lá. Aqui nós temos então a monografia, que é um dicionário, né? Uma enciclopédia. E embaixo nós temos um dicionário, né? Então ali foi visto o termo morfologia dentro da enciclopédia. A enciclopédia não tem local, S.L, mas hoje em dia já não dá mais isso, né? Lá em 1998, ok. E é uma enciclopédia que estava no CD-ROM, que isso também serve para disquete, que também não adianta mais, sabe? Então a tecnologia já é outra, já é um outro sentido, então a norma vai ficando obsoleta depois de um tempo. Por isso também as razões de se atualizar. Embaixo, no exemplo 3, nós temos política dentro do dicionário da língua portuguesa. Portuguesa, portuguesa mesmo, né? Lisboa. E nós temos ali na internet. Aí, embaixo nós temos também um exemplo que é o Estado de São Paulo, que se refere a um documento do governo estadual, uma Secretaria de Estado, Secretaria de Meio Ambiente, tratados, tudo isso que tem ali na frente é autoria. Então, Secretaria e Estado de São Paulo é tudo autoria. O nome do fragmento que foi colhido é Tratados, que está dentro do documento do mesmo autor, que é uma entidade, que é a Secretaria. O nome do documento é Entendendo, que é o título da obra. Foi publicado em São Paulo pela própria Secretaria em 99 e é um volume. Disponível em acesso em. Depois da norma, ela entra umas referências do tipo que a nossa área, que é a área de ciências sociais aplicadas, área do direito, área das humanas, sociologia, políticas, licenciaturas, não utiliza muito, sabe? Algumas outras, alguma disciplina aqui e acolá pode até usar, como a psicologia, por exemplo, mas não serve como fundamentação teórica, né? Correspondência, inclui bilhete, carta, cartão, entre outros, tá? Quem que vai estudar isso? Um pessoal que estuda filosofia, comportamento humano, história. A nossa área, ela tem que se apegar a fundamentos teóricos com muito mais precisão. Então, é complicado se não tiver uma metodologia muito boa e muito adequada. Não é em qualquer trabalho acadêmico que você vai pegar estudar bilhetes, né? Então, tomar cuidado um pouco com isso. A norma se refere a isso, mas não serve muito para a gente, né? E na sequência, ela vem com mais, né? Além de correspondência, ela vai pegar outros documentos também que não servem para a gente. E lá no final, ela vai voltar algumas coisas assim, como, por exemplo, partitura, como por exemplo, iconografia, como por exemplo, documento sonoro, tá? Filmes, documentários. Filmes e documentários até dá para fazer referência e é muito ilustrativo, mas não serve como fundamento teórico, serve como exemplo ilustrativo. Na sequência, então, tem ali correspondência, que tem o um exemplo de como que se faz a referência de correspondência de bilhete, tá? Assim, por curiosidade, logicamente, vocês não vão fazer nos trabalhos de vocês. Aí, sim, no 7.7 a gente entra em publicação periódica. Publicação periódica, ela segue um roteiro de publicações, ou seja, em tanto tempo sai uma nova publicação. A publicação ela é contada. A publicação tem uma identidade única, que é o ISSN, que é a identidade, assim como tem o ISBN, tem o ISSN. E a revista é uma revista científica. Geralmente, a pessoa que não conhece muito bem esse tipo de publicação, ela olha, pensa que é um livro, mas é uma revista. E quase todas as revistas estão na internet. E nós temos uma grande quantidade de base de dados de empresas que aglutinaram as revistas científicas das organizações, ok? Então, nós temos muitas revistas científicas. É interessante você se atentar às revistas científicas da tua área. A área do direito, por exemplo, tem catalogada cerca de, sei lá, 22 mil revistas, entende? É muita revista científica que tem. Se atente qual que é a revista da tua área. Se você for da área do direito administrativo, revista do direito administrativo. Se for da área do constitucional,
revista de direito constitucional, tem brasileira, tem paranaense, tem internacional, tem todas as áreas, todos os níveis. Da publicação periódica, geralmente é revista, journal, review, sai com período, né? Periodicidade pode ser mensal, bimestral, trimestral, quadrimestral e assim sucessivamente. Tem a revista que é anual, sai uma por ano. Ali temos um exemplo da Revista Brasileira de Geografia, e ali nós temos uma revista no todo, ou seja, não é a referência de um artigo na revista, mas é a referência da revista inteira. Não é esse tipo de referência que a gente faz de maneira assim, né, no trabalho acadêmico, na pesquisa acadêmica. Já vou mostrar para vocês como que a gente faz referência de artigo científico, porque cada artigo científico vai tratar de um assunto diferente. Então, a revista acaba congregando vários assuntos, várias abordagens, que às vezes elas nem conversam entre si. Tá? Essa revista ali que tem exemplo, trimestral. O que mais? Nós temos aqui também coleção de publicação periódica, em meio eletrônico. Então, temos ali os elementos essenciais. Tá. Cirurgia brasileira, a área de medicina, a área de saúde, ela é muito evoluída nesse sentido. Ela tem muito documento, muitos estudos científicos nisso. Muito interessante como eles se organizam, muito mais que as áreas de ciências sociais aplicadas e ciências humanas, por exemplo. Ali em cima temos o exemplo do DOI, que é identidade do objeto, a identidade do objeto eletrônico, entende? Então, o DOI ele é um número que tem o documento que foi publicado. É interessante isso porque é mais fácil de identificar esse documento aonde ele vai rodar. É interessante porque a gente mede o impacto dos artigos científicos, de pesquisas científicas, a partir da quantidade de citações que ele recebe. Então, o DOI é muito importante nisso. Hoje em dia também está tomando um grande destaque o ORCID, ou ORCID. Tem gente que fala ORCID, tem gente que fala ORCID, tem gente que fala de todo tipo, né? Cada sotaque é um jeito. O ORCID também é uma identidade do pesquisador, assim como o ORCID, nós temos o Research ID, nós temos várias empresas, várias entidades que estão calculando o impacto da pesquisa desse grupo. Então, hoje as redes sociais elas se expandiram para a área científica e a gente encontra aí um conjunto de sites, de redes sociais que aglutinam os pesquisadores e faz a promoção da ciência a partir disso. Então, um exemplo aí se vocês querem, né, tomar ciência disso, basta baixar um aplicativo que se chama o seguinte. Vou buscar aqui para vocês. O aplicativo ele reúne quase todas, porque são muitas hoje em dia, tá? Mas quase todas as empresas, as entidades, as organizações que promovem esse tipo de serviço, fazem esse tipo de tarefa. O nome da organização é. Pera aí. Estou encontrando aqui, meu celular tem muito aplicativo. E muito aplicativo de pesquisa. Eu experimento, testo todos, vocês vão ver aí durante as aulas que eu sempre estou indicando aplicativos, estou mostrando para vocês o que é interessante, o que tem, o que não tem, justamente por causa disso, né? Então, de aplicativos tem muitos, né? Então, cadê? Jesus. Não encontrei. Não encontrei, não consigo achar. Mas é isso, gente. Depois eu mostro para vocês com mais calma. Não era o plano. Saí do plano, já me perdi, viu? Não saia do plano. Então é isso. Na sequência, nós temos parte de uma coleção, de uma publicação periódica. Então vamos lá. Nós temos ali os elementos essenciais, que é o título, começa pelo título da revista, é a revista no todo, né? Rio de Janeiro, local, IBGE, é a entidade que está publicando como editora. Daí temos o período da sua edição e o ISSN. Depois, nós temos o fascículo, o suplemento e outros. Então, são elementos que são essenciais. O título, o subtítulo, se houver subtítulo, né? O local da publicação, a editora, a numeração, o ano, o volume, o número do fascículo. E é isso, né? Os elementos essenciais estão lá embaixo. Então, um exemplo.
Dinheiro, revista semanal de negócios, subtítulo dela. São Paulo é local, 3 editora. O número do fascículo é 148. A data, 28 de junho, porque é mensal, é de 2000. Agora, nós temos então artigos que são publicados em revistas, que interessa, é isso que interessa de fato. Então, lá em cima nós temos Durea, Costa, Batista, Ferreira, Menezes e Souza. Eles, as pessoas, o grupo, publicou Reticulopeditonite, veterinária, revista de veterinária e zootecnia. São Paulo, volume, número, página, que começa o artigo e termina o artigo, o ano de publicação e suplemento 3 da revista. Embaixo, Esquife, Gisela, publicou Emprego dos Sonhos, na revista Domingo, Rio de Janeiro, ano, número, página e data. Na sequência, Rock, Ross, publicaram online, dentro da revista Technical, volume, número, local, leio local. Greeley, volume, número, página e data. Na sequência, Tech publicou o artigo, a solução, na revista Exame, local, ano, volume, número, página, data. Então, uma coisa que é importante destacar é que quando a revista não tem as informações, ignora-se. Por exemplo, vejam aqui, ó. Aqui tem o ano. Aqui não tem ano. Aqui tem ano e número, não tem volume. Aqui tem volume. Aqui tem volume e número, não tem ano. Aqui tem ano, volume e número. Quando não tem, a gente ignora. Toca o barco e continua a referência. Por quê? O que que significa isso? O ano que está aqui não é o ano data lá do final. O ano data é o ano data. Ali é o ano de contagem da existência da revista. Entende? Essa revista aqui, então, de baixo, que é a HSM, em São Paulo, está no ano 12 dela. A revista Exame faz 42 anos, fez 42 anos em 2009 que ela estava em circulação. Ok? Então, o ano 26 da revista Domingo, e assim sucessivamente. Então, é assim que se lê. O número, que é a quantidade que vai saindo, sempre vai crescendo também. E ano, volume e número. E a página, o local, sempre é o mesmo, e a data, que é a data do periodicidade. E na sequência, nós temos então artigo, seção, matéria publicada em publicação periódica. Então, vamos lá. Então, De Luca, tem que relativizar esse termo De Luca, tá? Ele é De Luca porque ele é italiano, tá? Só vai em sobrenome italiano, como Dalla Vecchia, que tem apóstrofe, aquela vírgula em cima. Dalla Vecchia, Dalla Rosa, Santana, Santana. Tem vários nomes, né, que tem esse termozinho e é comum acontecer. Na língua portuguesa, não. Então, se você vai falar a respeito do da Silva, não é da Silva. É Silva. Silva João dá. Tá? Se ele for brasileiro, daí não é assim, beleza? O que mais? Os espanhóis, eles colocam os dois últimos nomes. Para eles, o nome mais importante é o nome do meio. Tá? Então, o destaque vai no nome do meio. E sempre os dois nomes vão em destaque, então. Tá espanhol. Tá hispânicos em geral. Tá ok? Então, vamos lá, na sequência, então, que temos artigos, né? Sobrenome, nome, o título, notas curtas. Que mais? Segue o título, Getúlio, São Paulo, ano, página. Tem uma página só. Junho, agosto é a periodicidade, então a gente consegue calcular aqui qual que é o período da revista e a data. E lá embaixo também. Vocês vão ver mais para frente que existe a opção de você colocar o termo et al. O termo et al significa et ali, que são e outros, quando tem mais de três autores. Quando tem mais de três autores, você não precisa nomear todo mundo, você nomeia só o primeiro e coloca et al, et ali, que significa et ali, mas é o termo que a gente coloca é et, espaço a l, um l só. Mas significa justamente et ali, que nem o que a gente colocou lá na frente, a gente colocou já um latim lá na frente, o sl. O S.L, que a gente pôs lá na frente no exemplo, significa sine loco, que é sem local. Tá? O in também, e assim sucessivamente. São prefixos que fazem parte da nossa língua por conta de derivado latim ou das línguas latinas.
Na sequência, nós temos então Costa. Costa publicou na revista Em Pauta. Tem que cuidar com o nome das revistas, porque a maioria das revistas se chamam revista, boletim, boletim LTR, Boletim Legislações Trabalhistas, Revista dos Tribunais, Revista de Direito Administrativo e Constitucional. Mas às vezes ela vem com um nome diferente. Por exemplo, tem uma revista na filosofia muito famosa que se chama Lua Nova. Então, algumas coisas curiosas, né? Tem algumas coisas bem interessantes. Então, aqui em pauta é uma revista da Faculdade de Serviço Social, da UERJ, Rio de Janeiro, número, página que começa e página que termina o artigo. Embaixo, nós temos artigo, seção ou matéria publicada em periódica, publicação periódica, em meio eletrônico. Então, CD-ROM, disquete, essas coisas nem existem mais, né? Mas está aí um exemplo de como que pode acontecer. As bibliotecas ainda têm, né, esses recursos guardados. Mesmo fita cassete, tem, ainda existe. Mas é uma coisa que cada vez vai ficando mais raro. Isso porque tudo vai se ficando digital. Então, ali o exemplo 1 com o CD-ROM. Acho muito difícil vocês fazerem, mas está aí como curiosidade. Se vocês tiverem que buscar essa referência, fiquem sabendo, né? CD-ROM é Compact Disc. ROM, ROM, não sei o que é. Mas significa alguma coisa eletrônica, possivelmente, tá? Então é isso. O objetivo da norma é basicamente trazer padronização. Então, se escolher negrito, sempre negrito. Se escolher abreviação do nome, sempre abreviar. Então, a opção é sempre colocar por extenso, principalmente a área de ciências sociais mais aplicadas, mas em outras áreas é comum fazer outro tipo e trabalhar um outro estilo. A grande questão no direito, na ciência política, na política e assim por diante, é que os nomes são muito parecidos. Quando você joga, por exemplo, um Silva no texto, você pode estar falando de alguém muito importante, como José Afonso da Silva, grande constitucionalista. Ou você pode estar falando do João da Silva, entendeu? O Joãozinho, qualquer. Infelizmente, essa questão no direito ainda tem muita importância. Não é à toa que os autores, aqueles que são, né, doutrina, então os doutrinadores, são aclamados como se fosse uma coisa religiosa, né? A doutrina. É assim, muito engraçado. Isso ainda prevalece e permanece na área do direito. O que mais? Ali em cima nós temos Dantas, que publicou numa revista que está no site. Então veja, tem toda uma complementação. O DOI, que é o Digital Object Identificator, parece o inglês Tabajara, né? Embaixo também tem o site da revista, veja, a revista que está publicada, o site que está publicado essa revista é o iCielo, Scientific Electronic Liberally Online. O inglês está macarrônico aqui. Mas é isso, tá? Então, tem várias bases de dados. Recomendo que vocês sempre façam buscas na base de dados do CNPq, da CAPES, que se chama Periódicos, e Banco de Teses e Dissertações, Banco Digital de Teses e Dissertações, BDTD. É bem interessante. Vou mostrar para vocês mais além outra base de dados que também é bem interessante. Então, artigo de matéria de jornal. Esse jornal não é journal, é jornal mesmo. Por quê? Porque as revistas científicas fora do Brasil geralmente se chamam journal ou review. Então, International Law Review, por exemplo. Ou International Law Journal. E a tradução literal é jornal, mas ela significa que é um artigo científico. Então, ali está um exemplo. Então, em cima explica como que se faz considerações, e embaixo mostra um exemplo. Tá? Então, Ota Lu Aiko, publicou Parcela. Parcela, tem um título bem grandão, trata-se ali do banco. Está publicado no estado de São Paulo. São Paulo, ano, número e a data. E no caderno Economia e Negócios, na página B1 da Hoje não tem pouco jornal impresso, talvez só alguns impressos que tenho aí no Brasil. A maioria é tudo online, tudo migrou, tudo online, quase tudo. Então, bem interessante como ocorreu essa mudança. Aí embaixo nós temos crédito. Ninguém responde pela matéria, não tem um autor propriamente dito.
é o Jornal do Comércio que responde como uma entidade. Mas como ele também é o nome do jornal, então ele já fica em destaque lá. Ele é o último nome, opa, o primeiro termo do título ganha destaque, como se não houvesse autor. É assim que fica quando não tem autor de uma obra. Então, segue a referência no padrão que a gente já está vendo desde então. O mais interessante que apareceu aqui, que é uma coisa inédita, é o Maio. O Maio apareceu mais de uma vez, na primeira vez ele passou lá em cima. Maio passou. E agora não. Então, os termos abreviados sempre vão abreviado com os três primeiros de ponto. ABR ponto, JAN ponto, DES ponto, 10 de dezembro. Né? 10 ponto. 10 pontos, professor? É, 10 pontos. Não. É, DES ponto, JAN ponto e assim vai. Porque sempre coloca os três primeiras e ponto. Mas maio, ele tem quatro. Então, três primeiras e pontos, quatro caracteres. Maio já tem quatro caracteres, então maio não precisa ser abreviado. Então, nunca abreviar maio, lembrar disso, que nunca deve se abreviar maio, porque maio tem quatro caracteres e a abreviação sempre é feita por quatro, três caracteres e ponto. Então, na sequência, nós temos outro exemplo lá da Ota Lu Aiko, mas agora tem mais complementação. É isso? Não, tá sobrando mesmo, é porque o slide ele não foi completo e eu queria colocar a parte de baixo também. Então, nós temos aqui, então, artigo de matéria jornal em meio eletrônico, que é CD-ROM online. E daí, leva em consideração lá na frente o 6.6, que está falando a respeito das complementações, né? Então, é que uma coisa vai complementar na outra. Por exemplo, você coloca o máximo de informação possível. A norma, inclusive, está exagerando na quantidade de informação, porque se você tem toda a primeira linha, já é o suficiente. Mas a norma ainda quer colocar tudo bem certinho. Enfim, quanto mais informações você colocar para a pessoa poder localizar o que você utilizou como fundamentação teórica, é interessante. Mas eu acho que tem um limite, né? Então, se já deu dados suficientes para a pessoa buscar, já está bom, não precisa ficar enchendo de informação. Como lá em cima, não, lá em cima não, no slide anterior, que tinha dois links, o link da revista, o Cielo, e o DOI, que também leva você ao documento. Então é isso. O que mais? Aqui nós temos então referência de evento, que também não é uma coisa muito interessante de se fazer, porque é muito subjetivo. A interpretação que a gente pode dar a uma fala, por exemplo, ela pode ser equívoca. Ou é interessante seria pegar a referência bibliográfica que o autor está usando, entendeu? Ou falar com ele, ou falar com, se ele tem algum artigo que explique melhor isso, e assim por diante. Entende? Não que ele não tenha sido, não explicou o suficiente, mas é que você quer uma fundamentação teórica, você quer algo mais material. Se a fala não tiver muito materializada, você já fica complicado de você fundamentar nessa questão. Talvez ele tenha tido a intenção de falar uma coisa, mas falou outra, porque a gente é complicado na área da comunicação, a gente fala muito entre linhas. E a mesma coisa acontece na compreensão. A gente, às vezes, compreende coisas que não eram para ser compreendidas. Então, a fala é uma coisa bem complicada. Agora, se você encontrar essa fala num gravado, algo que foi feito o up no, na internet, então daí já é outra coisa, né? Então hoje em dia tem muita palestra no YouTube, já dá para fazer, já é um pouco mais interessante. Então, evento, como é que fica? Então, Internacional Simpósio de Química, e assim vai, em 1984. Hã? Então, tem aqui a referência de um encontro, né? De um encontro internacional. O que é interessante aqui? Interessante a data, que é muito antigo, era uma época então que você não tinha recursos para documentar de forma extrema o encontro, o evento, e hoje em dia é tudo muito diferente. E aqui nós temos 2009, então, com o Congresso Internacional, e também simultaneamente era um seminário internacional. E hoje em dia, né, é muito comum a gente publicar resultados de um evento em anais, assim como gravar o evento e publicar, disponibilizar o evento. É, acontece muito. Geralmente as entidades, os professores, inclusive, têm canais. Eu tenho meu canal. Se quiserem ver esse curso novamente, vocês vão ter que entrar no meu canal. Ou, de repente, vocês já estão assistindo no meu canal. Então, eventos, pode-se fazer referência a eventos, mas muito mais no sentido de exemplificar. Olha, foi feito lá o Encontro Mundial dos Países, Rio 92 e assim por diante, Eco Rio. E assim vai. Então é mais interessante nesse sentido do que você querer fundamentar teoricamente alguma questão a partir de um encontro.
não ser que tenha um documento resultante desse encontro, a não ter que tenha mais subsídios, mais indícios do que você está propondo como uma fundamentação, seja possível ser elencado. O que mais? Na sequência, então nós temos aqui evento no todo em publicação periódica. Então, daí isso se trata de um documento, daí é muito mais interessante. Os documentos ou o documento que sai resultante de um evento acadêmico pode ser um congresso, seminário, colóquio, encontro, anais, o nome anais. Então, anais de um evento são registrados com ISSN, porque o evento ele tem uma periodicidade. Periodicidade é anualmente, é bianual, é semestral, então tem uma lógica. Na área do direito, o evento mais importante que tem é o Congresso do Comped. Então, publicar, saber lá, né, no site, o que é Comped? Comped é o conselho. É um conselho dos programas de pós-graduação e pesquisa em direito. E ele promove anualmente um seminário e um congresso. O seminário geralmente é no começo do ano e o congresso no segundo semestre do ano. E ele congrega, ele reúne todos os estudantes que estão no mestrado e doutorado em direito, além dos professores. Então é um congresso muito importante, grandes reuniões são feitas nesse momento, porque é o momento em que quase todos os integrantes de programas de pós-graduação em direito, que são pesquisadores da área do direito, estão juntos aqui. Então é bem interessante. Bem, hoje em dia, no contexto do COVID, já não mais, mas não sei, né, até que ponto isso não pode voltar. Na sequência, nós temos evento todo em meio eletrônico. Também acontece bastante. Aí, então, um exemplo, cada vez mais isso vai acontecer. Então, o Congresso de Iniciação Científica, recomendo que vocês participem de iniciação científica. Iniciação científica das universidades tem. Universidade sempre tem, mas faculdades às vezes não. Então, verifiquem que existe um critério de qualidade para você eleger um curso, considerar um curso bom. É interessante que vocês mostrem que vocês têm um bom desempenho, um interesse na sua formação, porque seria ilógico você não ter interesse na sua formação. Você quer se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa mais capacitada, enfim. Então, é interessante que todos os alunos façam um estágio durante a graduação para que possam fazer monitoria, possam fazer pesquisa junto com os professores, para que também possa compor o seu currículo. Geralmente, o aluno sai da faculdade com nenhum diferencial. Ele sai aquele aluno básicozão. Então, pensar nisso, tá? Pensar nisso, em criar um diferencial no seu currículo. Então, aqui temos parte de evento, parte de evento em monografia. Isso é muito raro acontecer, tá, gente? Era mais comum numa certa época, mas hoje em dia não tem. Muito raro isso acontecer. Assim, a norma está, né, muito, muito, muito difícil acontecer. Mas estamos lá. Lá em cima é o Congresso da Soja. Aqui no item 7.8 nós temos Wainer Medeiros, que fizeram a incorporação dentro do simpósio, e elementos Zubin e et al. Fizeram uma reunião de pesquisa. Tá? Uma reunião de pesquisa. Ah, o restante da referência, acho que está aqui, não, é outra referência que está o restante do outro lado. Mas Martim, Neto, Bayer fizeram, então, é o que está, o congresso aqui, publicaram resumos. Então é isso, tá, gente? Existem várias formas de vocês participarem de eventos acadêmicos. Mas a forma mais simples é você fazer a sua inscrição, participar do evento, entrar mudo e sair calado, não participar de absolutamente nada. Mas o que que a gente busca fazer? A gente busca promover a integração, chamar, fazer com que os alunos façam pesquisa. Então essa que é a ideia. Então, geralmente, os eventos acadêmicos pedem que os alunos submetam trabalhos acadêmicos a um comitê, a uma comissão que é montada. A comissão avalia o trabalho e dá retorno. Se for aprovado, você vai abrir na programação um espaço para você poder fazer uma fala. Você vai fazer uma fala no congresso. Essa fala no congresso vai te gerar uma certificação. Geralmente, a certificação ela é contemplada lá na computação final de horas de atividades complementares que você precisa fazer. Assim como a monitoria, assim como a iniciação científica. Então, se atentar a esta questão sempre é muito importante.
para que você possa promover o seu currículo. O que mais? Nesse momento, então, vai abrir uma discussão em torno da sua proposta. Tá? Não fique com medo, o fim de todo esse exercício é pedagógico. Então, a ideia seria que você se colocasse lá, né? Se jogasse ali para que você, então, pudesse submeter essa. Isso faz a gente melhor. Né? Nada de mal vai acontecer com você. Mas que você, exercitando isso cada vez mais, sem dúvida vai ficar melhor. Ah, não tenha dúvida que isso vai acontecer. Então, essa que é a ideia, tá? A iniciação científica, o evento de iniciação científica e a seleção para isso, para esse projeto, ele acontece anualmente. Por isso é importante estar atento ao calendário. Geralmente os eventos de iniciação científica, ou é evento, é VINCE, ou é seminário, tipo CEMIG, na PUC, ou geralmente tem esse nome, assim, sabe? É uma tradição já, acontece muito nas universidades. Os professores abrem editais chamando alunos para participar de pesquisa, que também é muito bom. Quando você chega na monografia, no estágio final do curso, então você já está, de certo modo, craque, já consegue resolver bem essas questões, porque não tem dificuldade e já praticou tanto que o problema é quando você não pratica. Daí, normas da ABNT, por exemplo, se torna uma tormenta, muito difícil mesmo. Então, temos ali, né, parte de evento, publicação periódica, parte de evento, e-mail eletrônico. Tudo isso aqui você alimenta no seu currículo Lattes. Tudo isso aqui você vai fazer no currículo. Então, ali em cima é mais a descrição, aqui embaixo, exemplo. Gonçalves, ele publicou, e outros, et al., publicou aspectos dentro do evento Ciência Animal Brasileira, que aconteceu em Goiânia. E daí segue a referência. Embaixo nós temos parte de um evento, né, ou seja, a referência, que é a descrição, o exemplo vai vir na seguinte. Então, seguindo. Então, os exemplos aqui são paleta e outros. Biblioteca digital, que foi feita durante o seminário nacional. E tem o resto, foi entregue em pendrive para os participantes, olha que interessante. Aqui embaixo nós temos elementos essenciais, que foi composto por Badic e Zacarias. É uma certidão de assinatura digital, deve ser da área de, que não é nossa, Interlagos. Uma área que deve ser ali da informática, da ciência da computação. É isso, tá? E tem que entender que a produção científica das áreas são muito diferentes, muito diferentes. Por exemplo, enquanto você está se atentando a decorar as normas, as políticas públicas, né, os termos, os fóruns, cortes, não sei mais o quê, o pessoal da medicina está cultivando bactéria, tá? Tá colocando, sei lá, alterações genéticas dentro de um paciente rato. De uma pesquisa mais empírica. Então, as áreas são muito distintas, as áreas são muito diferentes, e tem que entender essa variável dentro da produção científica. Basicamente, na área do direito, o que a gente tem de produção científica está ligado à produção acadêmica. Aqui, por exemplo, né, a nossa área é muito difícil. Nossa, conheço professores que dá para contar na palma da mão, numa palma da mão, aqueles que tem alguma patente. Você tem patente? Patente em meio eletrônico. Então, esses aqui estão meramente ilustrativo para a gente aqui. Eventualmente você vai precisar, então tá posto. Mas não acontece. Na sequência, agora sim. Então, agora a gente vai fazer menção aos documentos jurídicos. Mas a gente, na grande maioria das vezes, nas universidades da área. Então, nas faculdades das universidades que são jurídicas, a gente nem chega a fazer a referência da legislação, porque a gente utiliza tanto, e a legislação é utilizada de uma maneira muito natural, né? Quase tudo que a gente faz, a gente utiliza alguma lei, alguma norma que orienta o pensamento, que a gente só cita a lei, uma vez que a lei cita a lei direto. A lei, ela é de domínio público, não tem autoria. Então, não tem plágio de lei, por exemplo. Ou não é possível caracterizar plágio de lei, uma vez que a lei não tem autoria. Ninguém tem posse da lei. A autoria da lei é do povo. O povo fez a lei. Entende? Poder público. Então, é bem complicado. A grande questão da lei, de você copiar a lei num artigo científico ou num texto acadêmico, é que você está sendo desonesto. Porque essa redação não é tua. Essa é a redação da lei. Então, a grande questão que está ali, de cópia de lei em artigo científico,
é essa questão, e não o plágio em si diretamente. Então, tá ligado a essa questão. Mas, então, todos os estudos que a gente faz na área do direito, eles estão fundamentados sobre um marco legal, do marco legal que possibilita o pensamento, a questão em pauta. Então, é isso. Sempre, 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 um estudo, mesmo que ele não transpareça, ele vai estar olhando para três dimensões. Para a dimensão que diz respeito à doutrina, que são as bibliografias, teses, dissertações, artigos científicos. Vai estar olhando para uma outra direção, que vai ser a direção da jurisprudência. E uma outra direção, que é a direção das leis, das normas positivadas. E não só as positivadas, as regras da sociedade, as etiquetas, protocolos e tudo isso que faz parte também desse jeito de ser, tá? O que mais? Então, a legislação. Então, muitos daqui tem que reavaliar, que a norma fala uma coisa e, de fato, a gente tem que obedecer às normas, enfim. Mas verifica com o teu orientador, verifica como que ele quer proceder. Porque eu, por exemplo, com os meus orientandos, eu gosto que eles estabeleçam um marco legal, ou seja, as leis que vão ser pautadas no estudo, que vão estruturar um certo direcionamento. Mas não precisa fazer referência, ou seja, lá atrás não vai contar como referência bibliográfica. Mesmo porque a referência bibliográfica de lei e de jurisprudência é grande e toma muito espaço. Tá? Eu não quero espaço de lei no meu trabalho, no trabalho do meu orientando. Eu quero o quê? Muita redação, e redação boa, entende? É isso que eu quero. Então tá aqui um exemplo, né? Vamos ao exemplo, vamos ao exemplo, tá lá. Então, tem série de consideração, mas é muito fácil fazer referência de lei, principalmente lei que está disponível na internet. Então, o primeiro caso é muito raro alguém fazer, muito raro, eu quase não vejo. O segundo caso também é muito raro alguém fazer. O que que as pessoas fazem? Quase que todas. Quase todas as pessoas fazem referência de lei na internet, uma vez que é muito fácil. Quase todas as entidades governamentais acabam fazendo um repositório de leis lá e disponibilizando uma quantidade de leis infinita, é muito fácil ter acesso no próprio aplicativo que você baixa. Ixi, tem muita referência de lei em vários locais e muito fácil o acesso. A grande questão, principalmente aqueles que são da área do direito. Então tá aí. Lá em cima temos outros. Um documento que você tem que prestar muita atenção é projeto de lei. Projeto de lei é uma coisa que você tem que prestar muita atenção, porque o projeto de lei ele sofre, eles modificam de maneira muito significativa de repente. Então passou lá por uma comissão no Congresso Nacional mista, pum, mudou. Daí você tem que sempre estar guardando as edições, as versões e tudo bem certinho, porque senão você perde logo rapidinho ali a versão que você está estudando. E se você está estudando projeto de lei, então você tem que cuidar muito disso e também depois colocar em anexo um trabalho, porque também é muito importante, porque logo, logo não vai estar mais lá e eu não vou conseguir mais estudar esse projeto de lei, e o teu artigo vai se perder, entende? Então é importante, porque senão eu não vou ter mais um quadro comparativo para analisar o que você analisou. Uma vez que a lei não está mais lá, a lei se alterou tantas vezes que aquela lei que você estudou nem existe mais, é tudo hipótese e não existe. Né? Não é só hipótese. Hipótese ainda você supõe que exista, mas nesse caso não existe mais, é irreal mesmo. Né? Então tem que cuidar disso, ter cuidado nos estudos nesse sentido. Legislação em meio eletrônico, aí essa sim, mas não esse DROM, na internet mesmo. Né? Daí tem os exemplos aqui. Olha a quantidade de informação que pode ir na lei. Então, olha aqui embaixo a jurisprudência, a quantidade de informação que vai. Hoje em dia, a gente pega e só coloca Brasil. Tem gente que nem coloca Brasil, porque só vai ser chamado o Brasil na pauta ali se você for colocar outro país ou cortes internacionais. Mas não é o caso. Então, no nosso caso, ficaria STF e STJ, só as federais. E daí o recurso extraordinário, quando aqui foi publicado na Lex, que é uma revista muito tradicional, aquela revista bem grandona de livros vermelhos que decoram muitos escritórios de advocacia. Então, Lex, foi colocado na Lex. Então, daí, né, coloca toda a informação, a página. Isso daqui é muito antigo, gente. Eu lembro quando eu era pequenininho, ia fazer estudos na biblioteca federal, não, na estadual. E daí lá estavam os estudantes lendo direitos, lendo diário oficial, procurando a jurisprudência, procurando os publicados. Porque era muito raro fazer, era muito difícil levantar a jurisprudência. Mas hoje em dia não mais, não mais. Ok? Então estamos lá. Na sequência. Na sequência temos mais exemplos, aqui também de novo, Alex. E aqui embaixo está aplicado num periódico, que é o Diário de Justiça.
Tá? Então aqui nós temos a Lex, que também é um periódico, a Diário de Justiça, que é jurisprudência. Jurisprudência em meio eletrônico. Aí sim, tá? Aí sim. Veja, o que se tornou ali destaque foi o recurso. Então, geralmente a gente coloca assim: a entidade, que vai ser Supremo, o nome do recurso, daí o número sempre vai tá em destaque. E daí, logo em seguida, o relator, que está onde? Município. Aqui é uma jurisprudência, relator. O relator vai logo depois aqui do nome. Cadê? Aqui não tem, né? Aqui, relatora. E daí disponível em acesso aí. É isso que a gente precisa saber. Tá? Daí o site, entra no site, daí faz a busca. Então é isso. Aqui outro exemplo, uma súmula. Então coloca lá, ADPF, número tal, é relatado por fulano e tal. Fulano e tal, vou chamar o ministro de fulano e tal. Mas, e o site? Tá? É geralmente assim que a gente faz. Ou só menciona mesmo na nota e nem faz a referência. Isso depende muito do orientador. Veja como o teu orientador quer, porque isso aí é muito específico na área do direito e nesse caso aí a gente deixa de respeitar a norma, porque olha o espaço que toma, gente. Isso daí numa folha A4 fica tremendamente grande. E atos normativos, é a mesma coisa. Tudo que é documento público, a gente deixa de fazer referência na área do direito. Em outras áreas, eu sei que é obrigado. Eu transito entre áreas, estou muito na área de educação, e eu vejo que lá é importante, eles querem saber, mesmo porque eles não entendem muito de regulação, de normas e diferentes tipos, né? Portarias, editais, atos administrativos de uma legislação. De uma lei infra, de uma lei supra, dos direitos humanos e direitos fundamentais, não há muita compreensão a respeito dessas questões, então isso dificulta bastante a compreensão para eles. Por conta disso, é bom colocar tudo esmiuçado. Inclusive, eu faço um quadro, porque o termo, metodologicamente falando, a gente fala, né, um quadro legal, um marco teórico. Eu faço um quadro legal, justamente. Determino qual vai ser o meu marco legal. Assim é mais fácil de estudar, mais fácil de você ponderar a respeito de algumas questões, porque está pautado dentro de uma estrutura regulamentar. Pronto. Daí, né, tem que ser assim, deve ser da norma, pronto. É isso que tem que ser. Bem positivista, né? Mas é. A grande questão é que nessa questão aí eu tenho que ser positivista, porque eu estudo direitos sociais, eu estudo direitos fundamentais. Eu tenho que brigar por direitos fundamentais e direitos sociais. Essa que é a questão. Na sequência, nós temos elementos essenciais e exemplos. Né? Então, vários exemplos. Aqui no Diário Oficial. Hoje em dia, isso aqui está muito redundante, né? Mas fica exemplos para vocês, né? De atos administrativos do Estado, do Banco Central, do Conselho Estadual de Saúde. Foram tudo publicados no Diário Oficial. Está tudo na internet também, né? Aqui também, Conselho Estadual de Saúde, Varginha, Rádio Roquete Pinto, Brasil, Ministério da Educação, Ofício Circular. Esses documentos eu pego e utilizo bastante. Aqui então, filmes, vídeo, entre outros. Então, esse aqui já é um pouco mais interessante, tá? Mas a internet daí vai ficar, por exemplo, no YouTube, vai ficar disponível em acesso em. Então aqui nós temos, né, alguns exemplos. Então nós temos ali as referências, né, de quem deve ser, começando ali pelo John Mayall, que é o diretor do filme, começa sempre pelo diretor, aí o nome do filme. Aqui nós temos a Eric Clapton, que é diretor de arte, diretor de música. E assim sucessivamente, ó. Então segue lá, é um disco Blu-ray, tem 159 minutos, é em cores e assim vai. É um concert. Na verdade é um musical. Aqui embaixo nós temos elementos complementares. DVD, 112 minutos, widescreen, color, baseado na novela e assim vai. Então, isso é mais ilustrativo, eu acho interessante fazer pela ilustração. Dá bons exemplos, tem um sentido figurado, né? Assim, a analogia que você faz. E eu acho que isso é significativo, porque ajuda as pessoas a compreender de uma maneira mais efetiva. Mas também tem que ver a pertinência. Se for um trabalho muito sério, às vezes não é pertinente, sabe? Qualquer tipo de ironia, qualquer tipo de sarcasmo, qualquer tipo. Não que seja o caso, mas é que no campo científico, às vezes é mal compreendido, tá? Tem que tomar cuidado com isso. Tem que ser muito sério, né? Muito sério. Documento sonoro, também está aqui só para mais você compreender como é que se faz, né? Ter uma noção.
Partitura de novo. Aqui nós temos autores hispânicos. Eu já falei para vocês, né? Aqui temos Garcia Márquez, que é o sobrenome do autor. Então, sempre os dois últimos nomes. Aqui nós temos a abreviação, né? Quando houver três autores, nós podemos colocar et al. Aqui. Mas aqui nós temos sobrenome composto. Sobrenome composto é quando tem dois nomes, né? Se, por exemplo, guarda-chuva, nem o que a pessoa vai chamar guarda-chuva, mas tem pessoa que chama Espírito Santo, que é com tracinho, hífen. Então daí não separa, tá? Não separa. Dalavé, que é hífen, Espírito Santo. Tem vários sobrenomes aí que é com hífen, nunca vai separar, tá? Lá nós temos neto, filho. Neto, filho, sobrinho e júnior. Neto, filho, sobrinho, júnior. Tem mais um. Neto, filho, sobrinho, júnior. Tem mais algum? Estou esquecendo. São os termos que sempre vão acompanhar o último nome, tá? Por quê? Ele é neto porque tem o nome do avô. Ele é filho porque tem o nome do pai. Ele é júnior porque tem o nome do pai. Ele é sobrinho porque tem o nome do tio. E assim sucessivamente, tá? Então é um grau de parentesco. Por conta disso, sempre colocado no nome. Para não confundir o advogado pai com o advogado filho, tá? Yves Saint Laurent, não é Yves Saint Laurent, mas poderia ser. E assim segue, vamos lá. Sem brincadeira. Aqui nós temos outros exemplos de sobrenomes como prefixo. D'Ambrosio, La Torre, O'Connor, e assim vai. Tá? O que mais? Aqui nós temos outros sobrenomes. Cadê? Ai, deixa eu voltar lá aqui. Não volta, né? Outros nomes, é diferente, arranjos de nome, que são nomes que têm função editorial. Essa que é a questão. Função editorial. Quando que a gente utiliza função editorial? Sempre que conter. Significa o quê? Que Ferreira organizou uma obra que dentro de fonoaudiólogo e a escola tem uma série de autores. Não é só Ferreira. Aqui também, Marcondes. Lima Marcondes, eles coordenaram a obra, Dieta. Então tem um monte de autor dentro desse livro. E assim sucessivamente, tá? Assim segue. Aqui é um sobrenome composto. Aqui, caso seja publicado com pseudônimo, tá? Aí coloca lá o exemplo. As Pupilas do Senhor Reitor. Foi publicado com pseudônimo. Se indica que o pseudônimo está presente. Se souber o pseudônimo, né, deve ser abordado na referência. Tradutor, revisor, orientador ou ilustrador. É interessante também você indicar. Para entrevista, muito difícil na área do direito o pessoal fazer entrevista, mas em outras áreas não. Outras áreas as pessoas fazem muita entrevista. Então é interessante, de repente, você pensar. Será que é interessante fazer uma revista? Será que é interessante levantar aí uns cinco delegados para verificar o que eles acham a respeito de X, Y, Z? Tem que fazer, tem que ver se é interessante, não é, conversar com o orientador. Essas decisões metodológicas, elas são super discutíveis e às vezes interessante de trazer, às vezes interessante de pautar. Então, se for achar interessante, paute. O que mais? O que mais nós temos aqui? Nós temos aqui entidades que respondem pela publicação, como o Petrobras, o IBGE, o Banco do Brasil, que apareceu já, que é a Agência Nacional da Água, a ANA. Né? Existem tantas entidades, né? Existem muitas entidades que fazem publicações. O IPEA, IBGE, o Instituto Ambiental, e assim vai, né? Tem muita, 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 muita. Então é interessante também sempre citar a entidade na frente, em caixa alta. Eventos, novamente, eventos, como é referenciar um evento no todo, tá? Autoria desconhecida, que era o caso lá do maiúsculo que eu mostrei para vocês lá no começo. Você coloca a primeira palavra do título em caixa alta, quando você não sabe quem é o autor ou o autor é desconhecido. Tem algumas obras que os autores são desconhecidos. Tem uma obra bem conhecida que é o famoso Viajante Inglesa, alguma coisa assim o nome, que é uma obra super conhecida e ninguém sabe quem escreveu.
Então aqui nós temos um aplicativo que é interessante vocês terem. Por quê? Porque ele também ajuda muito a nossa vida. Vamos lá? Então, aqui está. Olá pessoal, bem? Hoje estreando então uma nova série de vídeos que eu vou fazer para o canal, trazendo alguns aplicativos que vão com certeza revolucionar a sua pesquisa. Aqui então eu tenho o aplicativo Minha Biblioteca. Ele foi desenvolvido pelo pessoal da UNB e simplesmente é uma mão na roda na nossa vida. Por quê? Porque ele faz a leitura dos códigos de barras de livros e traz a catalogação desse livro no nosso aplicativo. Isso é uma grande mão na roda. Então eu clico aqui no mais. No mais eu vou no código de barra, clico ali no código de barra e faço a leitura do código de barra. Tá vendo? Então eu peço, ele fez automático, né? Eu peço para que ele faça a leitura desse código de barra e busque na internet de quem que é este livro. Então aqui o livro é Panorama do Segundo Império, é um livro da coleção Memória Brasileira e ele trouxe aqui para gente então essa referência. Eu salvo a referência clicando no cantinho e vou fazendo uma lista de referências bibliográficas de livros que eu estou tendo, que eu tenho na minha pesquisa ou na minha biblioteca, e assim, de maneira muito fácil, depois eu posso vir aqui no canto e fazer a importação ou a exportação desses dados. O que que facilita a minha vida? Eu não preciso ficar digitando bibliografias, referências bibliográficas. Fica muito mais fácil, ganho tempo nesse processo. Então, tá aí a dica para vocês. Espero que vocês utilizem essa dica aí no futuro próximo e logo a gente terá um novo aplicativo para a gente poder fazer uso durante o processo de pesquisa. Um beijo, um abraço, até mais, fiquem bem. Até, tchau! Ok, pessoal, assim então nós terminamos nossa aula, essa primeira parte pelo menos, e na sequência a gente já vai vir com outros assuntos, com a segunda norma então, tá? Até mais!